Fala galera, tudo bem? Seja muito bem-vindo a esse vídeo, seja bem-vindo a este canal. Meu nome é Gustavo, caso você não me conheça. E hoje a gente vai falar um pouquinho sobre a Portaria de Consolidação número 3, tá? De 2017, em alguns aspectos resumidos, né? Para que você possa ter as informações eh, de uma forma essencial. Caso você não seja inscrito no canal agora, se inscreva. Não vai custar nada para você, vai me ajudar bastante. Além de você ainda eh, receber notificações de novos vídeos que possam ser de seu interesse, beleza? Então vamos lá, gente. É, a gente vai está tratando, na verdade, como um todo, sobre a organização da rede de saúde, tá? Agora, a gente vai falar um pouquinho, pelo menos nessa primeira parte do vídeo, em relação à contratualização ou também contratos de gestão, tá? O que, que é isso, gente? Como que a gente está falando? É o modo de demanda quantitativa e qualitativa na definição de responsabilidades objetivos de desempenho a fim de melhorar o nível de saúde da população, entre outros objetivos. Então, pensa num contrato, é, são contratos que são firmados dentro da própria rede de organização da saúde, né rede de atenção à saúde, onde se faz né, vários convênios entre um ou outro ente, enfim, ou em outros outros aspectos também, para que. É, qual que é o objetivo como a gente está falando aqui? melhorar o nível da, da saúde da população. Só que para que esses contratos possam ser executados, eles precisam ter alguns parâmetros, tá? Então, nos contratos, né, as partes adotam esses objetivos em três áreas de aplicação. O que, que é os objetivos, gente? Melhorar o nível da população. Então, os contratos eles, eles têm esse, esse objetivo e eles podem ser aplicados em, na onde? Em cuidados primários. Atenção especializada, ambulatorial e hospitalar e cuidados de urgência e emergência, tá? Então é, aplica é aplicado esses três âmbitos, ajuda bastante, tá? Nos contratos é, é importante que a, part a, part a participação da, da população seja aplicada também, é, de uma forma para que a, a população, principalmente a população que está sendo afetada, né, em, que pode ser afetada em relação a esse contrato, possa opinar para que possa ter uma boa execução do contrato, tá? Pode ser importante também na rede primária de saúde, na né, atenção primária à saúde, a, ajudando a evitar altos custos se tratados tardia, tardiamente. Vou te explicar. Então, aí você faz um contrato, né, que é para ajudar a melhorar o nível da, da saúde da população. Então, esses contratos, eles podem ser aplicados em vários níveis. Mas, e também a, a participação do, da, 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 da população é importante, mas... Se aplicado né, na atenção primária à saúde, na atenção básica como um todo, pode ajudar né, a prevenir doenças, em que, se fosse tratadas com muito tarde, né, como que está dizendo tardiamente, poderia trazer mesmo um custo muito grande para a saúde, saúde pública, né, e que é o que, é o que acontece, né, além de piorar a saúde da pessoa, enfim vira uma bola de neve e acaba se transformando em numa situação muito mais complicada e é bastante importante aqui para a questão da, do que, gente? Da prevenção de doenças. Então os contratos, eles podem ser feitos. Existe essa, essa opção, nem tudo é tão demo, é democrático, burocrático, desculpa tão é, rígido assim essa, acho que essa palavra né, rigidez de que só tem que fazer daquele jeito, só precisa fazer daquele jeito não, existem opções e elas devem ser abertas para, é, para que se possa fazer uma política pública de uma maneira adequada tá na organização da rede de saúde deve ser feito estratégias de articulação então a gente finaliza a questão dos contratos, agora a gente vai falar um pouquinho de estratégias de articulação. Então, essa questão de estratégia de articulação, é, a gente tem que verificar o que: análise da situação de saúde, a interoperabilidade entre os vários sistemas de informação, a existência de complexos reguladores, tá? As ações de educação permanente e de educação popular em saúde. Planejamento participativo. tá? Então, o que, que é isso, Gustavo? Aqui é uma estratégia, uma estratégia de articulação, ele envolve esses, esses, esses temas, podemos assim dizer, né? e a, a busca né, da, da, do objetivo é que a articulação, o funcionamento, é, tem, que, tem que ser levado nesses aspectos. Por exemplo,. Como que você vai ter um, um sistema adequado, uma articulação adequada, se você não sabe como que é a situação é, atual da, da população? Como que um, um trabalho vai poder ser feito, se não há uma operação interna adequada, ou como aqui está dizendo interoperabilidade é, entre os vários sistemas de informações, onde um, um lugar, um órgão não conversa com outro órgão do SUS, entendeu? então a necessidade mesmo de uma estratégia de articulação adequada para que a rede que a, para a organização como um todo da saúde pública possa ser bem trabalhada tá Então existência de complexos reguladores também é importante verificar também sempre gente, as ações de educação em, em saúde, em educação popular em saúde é muito importante, ela está sempre inserida aí até nesse contexto tá? e também um planejamento participativo. Não adianta nada você opinar, organizar uma coisa que as, as pessoas que estão sendo afetadas não possam ter a sua opinião, principalmente quando a gente trata do SUS. Essas pessoas que estão sendo afetadas, elas podem dar uma opinião boa e podem ajudar aí no processo de organização, beleza? Então, gente, é isso nessa né? primeira parte, essa parte que eu falei aqui falamos sobre contratos de gestão e estratégia de articulação. Espero que vocês tenham entendido, resumi bem aqui esse assunto para que você possa ter um, uma informação rápida e objetiva, beleza, gente? É isso. Se você estiver fazendo algum concurso para a gente comunitária de saúde ou agente de endemias, ou algum amigo estiver interessado em material de 10, 15, 20 reais, eu mando as opções aqui. É, mando bastante coisa também, né, de 20, enfim. É, só entrar em contato com, comigo pelo meu e-mail, pelo meu WhatsApp, com todo o prazer em responder. Curta se você gostou desse vídeo, comente se você tem alguma dúvida aqui, que possa uma sugestão, enfim, a gente conversa aqui também bastante. Beleza, gente? É isso. Muito obrigado pela atenção e até a próxima aula. Tchau, Tchau.